de perto. Vamos! E o Garra Vermelha fosse nos pegar. Eu também. Pai! Ah? Até as minhas pegadas são repetidas. Petrociosaura, me ajudem! Senhor Tignose, sai da frente! O que foi que disse? Ah, entendi. Não adianta. Vocês podem me deixar aqui. Não podemos. Eu estou atrasando vocês. E, francamente, acho que não posso dar mais nenhum passo. Eu posso estar enganado. Oh. O que estou fazendo? Eu devia estar protegendo os jovens e não correndo com medo. Agora você, sai logo desse buraco, vai! Qual o problema? Você ficou entalado? Não faz ideia quanto eu sinto em ouvir isso! Parece que ele tá morto mesmo. E cheira como morto também. Vamos lá, você consegue fazer. Qual é o problema? É só um dente de um dente afiado morto. Podia ser apenas um monte de lixo. Um grande monte de lixo fedido com grandes dentes afiados dentro. Eu acho que vou precisar de um pedaço de madeira para conseguir abrir a boca dele. É... É melhor eu pegar um só e dar o fora daqui. Eu não sei quanto tempo esse pedaço de madeira aguenta. Eu consigo fazer isso. Está muito bem preso. Eu consigo fazer isso. Puxa, ainda bem que tem uma brisa aqui. Espera um pouco. Espera, eu estou dentro de um sauro morto e... Por que haveria uma brisa? A não ser que ele esteja respirando. Mas se ele está respirando, então isto quer dizer que ele está vivo! Será que eu perdi? Socorro! Eu não quero ser mais um dinossauro solitário! Socorro! Ai! Doc? Vovô? Fuja, Littlefoot! Vocês vieram me ajudar? Não fazemos sempre isso? Claro que sempre fazem! Só espero que o vovô esteja bem! Pega ele, vovô! Ele está indo muito bem! Até agora! Vovô! Nem não olhar. Tenho que ajudar o vovô. Doc! Você tem o hábito de aparecer na hora certa. Eu acho que é uma questão de sorte. Ainda bem que os dentes afiados não são muito inteligentes.